Esse é o dia 50. 50 na barraca. Os jogos estão acabando. A Les, minha cunhada, irmã do bem, deu a ideia de um jogo novo e a gente está fazendo, que é cantar uma música que a gente saiba a letra no ritmo de outro estilo completamente diferente, de outro cantor. Então, esse é o Ben cantando Living La Vida Louca do Rick Martin no ritmo de Extreme Ways. Extreme Ways do Mob. She's in superstitions, black cats and voodoo dolls. I got a premonition that girl's gonna make me fall. She's gotten into new saints, well, she's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She'll make you take your clothes off. No, I got it all wrong. Stop.